realizasse nossos jogos aqui em Uberlândia, fantástico, nada a falar, fomos muito bem recebidos, instalados, acho que com isso a gente conseguiu fazer um espetáculo aqui de final de Superliga. Muito obrigado a todo mundo, espero que em breve a gente esteja de volta. Forte a gente viver aqui, né, nesse ginásio, na cidade, e tá tudo parabéns.